E aí, galera, bom dia, domingão, primeiro salto do dia, vamos jogar o Waldemir do avião, vamos procurar ali aí. Travou? Tá arrependido, cara? Eu queria, na verdade. E aí, garoto, tá amarradão aí já? Preparado pro sucesso? Quem veio junto com você aí? Cunhada, esposa. Quem foi que veio com você pra essa aventura? Junta todo mundo aí, hein? E aí, meu jovem, tudo bem? Chama lá a cunhada, cadê? Pouca coragem. É, vamos ver se tá com pouca coragem mesmo. Chega muito aí, tem na frente. Oba! Realmente não tá com muita coragem, não. Isso aí, bora pro céu. Aê! Vem junto, vou pular atrás. Eu vou. Na minha frente. Is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them bottles up. And every night we raise them bottles up so high. Chilling like a villain, diabolical and bunny. On that robot fashion, police get up off me. Skinny jeans is off the scene, and 5x4s are costly. Lady in Balenciaga, skin the color toffee. Chilling in my man loft, you can call me off the end of song. So the next one, let me get from Aussie, and I'm super slippy. In the spot, put it in my man. Still got the vision, fresher than a reverend. Bodies in the air. E aí, garoto? Curtiu pra frente? Junta todo mundo aí então. E aí, João Pedro? E aí, João Pedro, valeu! E agora? Junta todo mundo então pra ter aquela foto? Fala, galera! Meu, coisa! Galera lá no 3 Queda Livre, hein? 1, 2, 3! Queda Livre!